No, pero lo que hemos hecho. Amanda, vem pra cá, que tá longe. Eu sei. Deixa eu pegar uma arma. É, deixa a bala de gente aqui. Não, troca comigo. Eu tenho aquela arma que você gosta, Max. Qual? Aquela lá que você gosta. Falou tudo. Eu peguei a caixa. Quer trocar comigo, não? A caixa tá? Não, eu tenho a... A minha é a tá. Eu tenho aquela SKS. Qual o nome dela? Vou pro chanteiro, ninguém foi mochila lá, não. Vocês têm mochila aí? Aqui tem um monte. Aonde? Aqui onde que eu tô? Tem colete nível 2 aqui. Também tem outra ali, outra mochila. Ah, a mochila nível 3. Como é que eu passei no nível? Aqui tem uma mochila 3, ó. Onde que eu tô? Quem chegar primeiro? Deixa essa mochila dele primeiro. Tá vendo aqui, Magno? Ih, Globo, você pegou primeiro.
Oi, Diogo, não achou muito lá, não? Você tem bala de AR aí, não? Aqui, aqui, ô, Amanda. Aonde? Aqui na casa aqui, aqui tem bala de AR. E tem um kit de primeiro socorro também. Alguém tá botando aqui de primeiro socorro? Mas não tem bala. Troca, vê se tem a bala que é sua. Tem gente bem ali na casa, é aquela casa grande ali. Aqui no carro, Diogo, cuidado, travei. Ah, alguém me salva. Alguém me salva. Aqui tá caindo, meu. Eu tô indo, me ajuda aqui. Diogo, me ajuda. A mulher, tô com medo com o carro. Tá aqui pela mão. Ele tá dando a volta ali, que aqui não posso morrer. Vem, atira nele. Ai, viado. Todo mundo. Ai. Atira, mano. Me estressei, vou jogar. Não. Hey, thanks. Hey,